Nossa, eu não sei o que esse cachorro veio tão interessante no nosso quarto. E aí? Dormiu bem? Você acordou tão cedo hoje? Eu. Eu tive um sonho tão estranho. Sonhei que meu pai tava vestido de noiva na sala da casa de Boituva. Você casava com seu pai? Não. Eu só entrava na sala e ele tava vestido de noiva, segurando uma garrafa de vinho na mão. Só que ele tava todo descabelado, visivelmente transtornado. E ele ficava repetindo que a culpa era minha, a culpa era minha. E eu não sabia o que eu tinha feito. Mas parecia que a culpa era mesmo minha. Foi terrível. E de repente ele derrubou a garrafa de vinho no chão e caiu, morto, branco, igual gelo. E eu não conseguia nem chegar perto. E o sentimento de culpa ia crescendo no meu peito. Parecia que eu tinha mesmo matado ele. Luiz, eu quero terminar. Você cansou de mim? Olha, eu tô cansado de, sei lá, segurar isso sozinho, sabe? Sou um peso pra você? Olha, Luiz, não distorce o que eu tô falando. Você sabe que é mais complexo que isso. Sei lá, não consigo mais. Não dá mais pra mim. Ok. É isso, ok. Porra, Luiz. Eu tinha jurado pra mim que se você tentasse pelo menos um pouco, eu ia dar uma chance, sabe? Eu sabia, mas eu sabia! Olha, Luiz, tá com você é... Ou tá com um fantasma, hein? Transparente. Claro que eu gosto da sua bondade, da sua gentileza. Mas tudo isso só existe aqui dentro. No mundo você não é ninguém. Você não quer ser ninguém. Olha, Luiz. Eu não consigo estar com alguém que não é uma pessoa de verdade. Eu não quero mais nada com você. Até sexta. Pra mim não dá mais. Told me I should.
Conversei com sua mãe, ela me disse que estão pegando o seu pé na escola. Que os meninos estão dizendo que seu jeito é esquisito. Escuta, filho. Não importa o que falem de você. Nós amamos do jeito que você é. Luiz! Desculpa, seu César, eu tava meio distraído. Luiz, será que a gente pode conversar um pouquinho? Sim, claro, sobre o quê? Tá, deixa isso aí, vamos até minha sala, que lá a gente conversa melhor, tá bom? Senta, Luiz. Aceita o café? Não, não. Então tá. Luiz, você tem sido um grande funcionário aqui da empresa e que eu tenho muito orgulho do seu trabalho aqui. Honestamente, eu espero que você entenda o que eu vou te falar, tá? Você sabe que a empresa está passando por um momento difícil agora e a gente vai precisar fazer alguns cortes em relação à questão de custos e gastos, etc e tal. E devido a isso, eu vou estar realizando a sua dispensa hoje, tá? Novamente, eu te digo que não tem nada a ver com o seu trabalho, porque você foi um grande profissional aqui dentro, mas nós somos uma família, Luiz. Essa empresa é uma família. E nesse último ano você não esteve presente, você estava ausente, eu não sei onde você estava. Só o seu corpo estava aqui. Então eu acredito que você esteja buscando outra coisa. Então você está livre agora para ir buscar uma outra oportunidade, um lugar onde você realmente esteja à vontade. Você pode ir para qualquer lugar, um lugar onde você queira trabalhar, se encontrar, onde você realmente dê garra, tá? Vamos fazer assim. Você volta aqui na terça-feira para fazer a sua homologação e... E é isso, e agora você pode ir esvaziar o seu armário, tá bom? Eu vou seguir o meu caminho descobrindo quem sou. Estou firmando minhas pegadas por uma forma de amor. Eu sei que eu estarei brilhando, pois já é hora de sair. Tu pode me encontrar dançando e hoje eu vou me divertir. Vai, passa, passa. E então, meu bem, uma moeda por uma música? Acho que esse é o dia de sorte hoje. Não, é o seu dia de sorte hoje. Vai querer alguma coisa? Não, eu fui assaltado. Será que eu posso fazer uma ligação? Você foi só para quem? Levaram minha carteira, pô. Será que não tem como me ajudar? Não dá, tu foi só para clientes. Duas cervejas. Uma pro meu amigo azarado aqui. Olha, realmente não precisa, eu vou embora. Calma, Luiz. Ouça o que eu tenho a te dizer. Não, eu realmente... Pera. Como você sabe meu nome? Digamos que nós temos uma sintonia. Eu vou com a sua cara, Luiz. Realmente, não precisa. Eu vou embora pra casa. Embora pra onde? Que eu saiba, você não tem mais casa. Isso não tem graça. Quem é você? Digamos que eu sou sua fada madrinha. Fada madrinha? É. Deveria ter aparecido antes, né? Antes de eu levar um burro na cara.
Sarcasmo? Arma do covarde. Você não acha que tá na hora de reclamar um pouco menos e agir um pouco mais? Calma! Ouça o que eu tenho a lhe dizer, que por sinal é uma proposta muito tentadora. Porque eu ficaria aqui ouvindo proposta de um cara que tá falando sobre a minha vida como se fosse um bruxo, sei lá o quê? Porque eu sei tudo sobre você. Eu sei o que te aflige na hora de dormir. Eu sei porque você chora quando o Renato não tá em casa. Eu sou a chave pra sua liberdade. Porque livre é uma coisa que você não é. Você é o capeta. Não, eu sou sua fada madrinha. E se isso não te satisfaz? Eu sou. O que você quer de mim? Eu já falei, eu quero te dar liberdade. Olha, essa conversa tá dando voltas, voltas e voltas e a gente não tá chegando a lugar nenhum. Vamos fazer o seguinte, eu vou sair pra fumar e vazar. A decisão agora pertence a você. Você pode me acompanhar ou continua aí sendo infeliz. Oh. Eu já tô vindo atrás. Calma. De você. O que você quer? Seja bem-vinda. Alice, eu sou o Coelho Branco e bem-vinda ao País das Maravilhas. Oi, oi, menina! Oi, garota! Trouxe carne nova pra vocês! Nossa, nossa, é de primeira! Qual é o seu nome, minha luz? É Luiz. Meninas, se preparem, porque hoje nós vamos nos esbaldar. Tentaram me derrubar, mas não irão conseguir. Linha de frente ao meu lugar, sempre irei resistir. Não me incomode se estiver dançando na mesma sintonia que as luzes do bar. Pois se o dia inteiro passo trabalhando, é com a noite que eu vou me encontrar. Só volto às seis. E só volto às seis. E só volto às seis. E só volto Noitada, hein? Toma isso aqui que vai te ajudar na dor de cabeça. Qualquer coisa tem uns remédios aí também. Aff, eu deveria fazer um vídeo de cada pessoa que faz essa cara quando toma isso aqui. Difícil é tomar isso sorrindo. Ah, é? Já que você vai ficar menosprezando meu suquinho mágico, levanta pra tomar um banho que a gente vai dar uma saída. Olha, Diego. Sim. Eu realmente te agradeço por ontem. Eu precisava mesmo sair e distrair a cabeça. Mas foi só ontem, tá? Uhum. Onde fica o banheiro? Segue. Perdi o meu emprego, sabe? E ainda vou ter que voltar pra casa do meu namorado. Meu ex-namorado. Eu preciso achar um trabalho, um lugar pra ficar. Olha, eu achei que a gente tinha combinado que você ia ficar aqui. Eu não posso. Eu não vou aceitar não como resposta, Luiz.
Eu nem sei o que fazer. Eu sei. A gente vai fazer o seguinte. Você vai comigo até o local que eu te falei. Se você não gostar, você pode ir embora. Mas caso você goste, você deixa eu te ajudar. E eu sei que você vai gostar. Vamos. Então vamos. Vai pro banho. Você tá pensativo? Essa bolha, Diego. A gente passa a vida inteira achando que tem que viver de um jeito só. Que a gente tá errando. Que a gente tá pecando. Mas, caralho! É pecado viver do jeito que a gente é? Sabe? Parece que é quando a gente vai dormir num sonho. A gente acorda, não sonhou, não dormiu. Essa merda dessa bolha. Sair da bolha dói. Mas ficar dentro dela é pior. Você é tão sozinho até agora. Coisas que faltam pra hoje à noite e eu vou aproveitar e comprar umas 6 tubos de pasta de dentes, que o senhor parece que come pasta, né? Higiene bucal, meu amor, higiene bucal. Sim. Vamos sair pra almoçar amanhã, vou chamar o Maurício. Tem um mês que ele não vem aqui em casa? Então, eu não sei, eu acho que o Maurício tá viajando com o Pedro, pelo que eu vi no Facebook. Eu acho que ele ainda não voltou. Visto desatualizada mesmo. Você viu minha chave? Não. Vê se ela não tá ali na porta. Ai, tá aqui. É, e sobre a noite? Você vai viver no espaço aberto, né? É lógico que eu vou. Você acha que eu vou perder a minha filhinha de se apresentar? Então tô indo. Beijo. Beijo. Renato? Oi! Oi, Luiz. Nossa, como é que você tá? Tô bem, cara. Muito bem, e você? Ah, tô indo. Você achou da gente tomar alguma coisa, colocar o assunto em dia? Luiz, acho que não é uma boa ideia. O que você acha que podia acontecer? A gente terminar? Porque eu tenho uma coisa pra te contar. Isso já aconteceu. Vamos? Tá. E aí, a Ana, sabe? Ela veio toda se achando como se ela fosse falar o negócio mais inteligente do universo. E aí ela ia falar aquela frase do Pequeno Príncipe. E aí ela veio, né, toda se achando. Só que quando ela foi falar, o que saiu foi: tu te tornas eternamente responsável. Tu te tornas. Ana é maluca. Saudades da Ana. E dos meninos? Acho que a gente podia marcar um dia de se ver, assim, todo mundo. Né? Sim, mesmo? Luiz, eu tô saindo com alguém. Sério? Que legal, parabéns! Como ele é? Ah, ele é legal, a gente se dá super bem. Você tá realmente ok com isso? Sim, claro. Você merece alguém que te faça feliz. Ah, isso é um alívio. Eu não sei, imaginei que você fosse querer voltar, algo do tipo. Não, não mesmo. Não. É que agora eu tô me descobrindo. E eu preciso fazer isso sozinho. Você parece bem. Realmente bem. É bom ver isso. As coisas estão realmente entrando no eixo.
É, você também vai encontrar alguém. Acho que quando você estiver pronto. Talvez sim. Não sei. Sabe, não importa. Agora eu tô de fato me descobrindo. E eu só queria te agradecer por todo esse tempo que a gente passou juntos. E pedir desculpa por não ter sido suficiente. Luiz, tá tudo bem. Acho que o que a gente teve foi incrível do jeito que foi. Com os erros, os acertos. Não sei, eu só acho que é assim mesmo. É a vida acontecendo. É a vida. Então vamos, né? Ah, você pode ir, eu vou ficar. Eu vou porque eu vou ter um monte de coisa pra fazer hoje, tá bom? Tá bom, a gente ainda marca de se ver. Você vê se cuida, hein? Tchau, Luiz. Tchau. Hey, hey, hey. Pode entrar. Meu Deus, que menina mais linda! Parece que foi ontem que você veio aqui toda tímida. E olha pra você hoje, que diva. Obrigada, viu? Muito obrigada. Você me tirou da merda. E olha onde eu tô. Tô aqui pra você sempre, meu amor. Sabe? Coloca aquela peruca, sobe naquele palco e se diverte. Mas eu tô muito nervosa pra me divertir. Olha bem pra isso aqui. Tá vendo isso aí? É a minha maior criação. E se você não se divertir, quem vai? Que eu saiba, hoje à noite você tem que voltar depois das 6. Mamãe te ama. Você vai ficar me ignorando? Vou. Eu já perdi muito tempo com você. Você realmente perdeu tempo demais dando ouvidos a mim. E o que você quer de mim? Olha, eu realmente queria te pedir desculpa. É que a vida sempre foi muito difícil comigo. E eu tava tentando. Eu tentei. Calma. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Senhoras e senhores, com muito orgulho, eu tenho o prazer de apresentar pela primeira vez ao mundo a minha mais que querida, Tayla Fenati. Todo dia eu cravo uma batalha, todo dia eu tenho que lutar. A semente do teu ódio com o amor eu vou regar. Também não adianta ser gay e a mana não apoiar. Se hoje a feminada apanha é pra você poder passar. A balada é o meu refúgio, minha arte eu vou expressar. Se chorei pelo teu ódio, hoje é você quem vai chorar. Tentaram me derrubar, mas não irão conseguir. Linha de frente ao meu lugar, sempre irei resistir. Não me incomode se estiver dançando na
mesma sintonia que as luzes do bar. Pois se o dia inteiro passo trabalhando, é com a noite que eu vou me encontrar. Só volto às seis. E só volto às seis. E só volto às seis. E só volto às seis. Por uma forma de amor, eu sei que eu estarei brilhando, pois já é hora de sair. Tu pode me encontrar dançando, e hoje eu vou me divertir. Tentaram me derrubar, mas não irão conseguir. Linha de frente ao meu lugar, sempre irei resistir. Não me incomode se estiver dançando na mesma sintonia que as luzes do bar. Pois se o dia...